autorizado, despachou, colocou pro Waldo no segundo pau! Pode ser interessante o cruzamento na área. Feito, olha o gol! Entrando com você nesse clima de emoção. Bem, Gleicinho do outro lado na cobrança. Descanseou para o Brasília. Se meteu para a área. Madruga! Isso. Vem, Gleicinho, cobrança de escanteio, levantamento, bola pra área, no equipe do Grêmio, Navas inverte tudo, coloca com o Vaguinho, antecipa o Gleicinho, ganhou pro Brasiliense, soltou pro Romarinho, liberou pro Gleicinho, devolução, junção da grande área, calculou o cruzamento, meteu fechado, segundo pau, a cabeçada, defendeu. O Douglas assoprou pro Fabinho, acionou do outro lado o Gleicinho, desceu no apoio com a equipe do Brasiliense, dentro da condução, solta a curtinha, vem na movimentação, vem Gleicinho, liberou pro Mirandinha, dominou, invadiu a grande área, Mirandinha bateu por baixo, tiro. Romarinho pro Gleicinho, que bola do Brasiliense, desceu, turbinou, vem pela canhota, vem pela junção da grande área, deu aquela parada, breca a frente da marcação do Brito, deu uma chacoalhada do Gleicinho, enfiada de bola pro Beni, entrada grande área, rolou, ajeitou Emerson Martins, organiza com o Brasiliense, descarrega com o Gleicinho, esquenta campo de defesa, 29 minutos e meio do primeiro tempo, detona de perto da canhota, lançamento em profundidade, sobre com o Brasiliense, vem lateralmente o Gleicinho, ganhou na frente da marcação pra cima do Foguinho, centraliza, coloca pro Romarinho, Romarinho deu evolução pro Gleicinho, Gleicinho vem pro cruzamento, prepara com o lançamento, colocou pro Gilvão, de cabeça, seta, coloca, cola pro Gleicinho, pinta linda, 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 Gleicinho, acionou pro Moraes, posição legal, levou pra linha, fundo, descolocou, sabe, bateu Gilvão, de... coloca na praça de emoção, vai Gleicinho, meteu pro Eric, Florentino, pra defesa, Gleicinho de novo, novo levantamento, meteu pra área, tentou Antônio Carlos, bola dividida, saiu de lá em cima, tranquilo, bateu a grande, tentou giro, rodopiou, jolou, meteu pro Peninha, Peninha pra batida, desceu no perto, o Brasil, tentando o Daniel Felipe, estendendo pro gol, manda ataque, busca uma jogada com o Banjinho, corta a marcação com o Gleicinho, travado pelo Giovani, bateu o Rogério, vai pro piso, a bola vem conduzida com o Brasiliense, botou velocidade, Gleicinho, que velocidade no mais coletivo, de chega o goleiro. Dura, vantagem para o do Brasiliense, Gleicinho no contra-golpe, colocou pro Beninha, já tem na passagem, perdeu pro Matheus Rogério, entrada grande, antecipa Gleicinho, ganhou pro Brasiliense. Gleicinho, caiu com o Vinícius, tabelou com ele, rasga de novo o Brasiliense com o Moraes, recuperação do Gleicinho, Gleicinho pro Michael, Michael Leite vai no avanço, puxa a jogada, fez o break, Giovani fez o desvio, caiu com o Gleicinho, Gleicinho na ligação pro Giovani, travado pelo Medeiros, caiu pelo meio, com o Michael Leite, recuperação com o Brasiliense, Gleicinho no desvio de cabeça, tentando pro Michael Leite, saiu do primeiro, chega a cobertura do segundo, da dura, em cima dele o Sandy, Sandy arrepia pra cima do Gleicinho, o árbitro marca a falta, para o Gleicinho com o Brasiliense, é um perde ganha danado, Emerson Martins, recupera com o Brasiliense, recupera aqui pro capitão, vai pro Binha pra linha fundo, passa pela marcação do Badiuga, tenta o cruzamento travado pelo Gleicinho, e Sérgio
Colocou pro Romarinho, devolução com o Gleicinho. Gleicinho pro segundo passo, sobrou com o Michael Leite, dominou, invadiu, saiu lá. Romarinho tá do outro lado, marcado pelo Medeiros, fez o corte. Gleicinho na recuperação, já protege, tenta o giro, chamou a falta, dividiu. Bem bolado, abertura pro Paulinho. Paulinho passa errado, corta Gleicinho. Gleicinho pro Romarinho, devolução pro Gleicinho. Botou velocidade, vem brasiliense. Lá vai Gleicinho, pela reta, passa da canhota. Invadiu a grande área, fez o break, pintou, clareou. Ajeitou, meteu pro Romarinho, bola desviada. Tira a marcação, caiu pelo meio. Emerson Martins pra bater. Em peso também nas Minas Gerais, lá em Paracatu. Vem arrepiando o Gleicinho, deu pro Romarinho. Vai pra cima da marcação do Medeiros. Quem que Medeiros melhor pro Gleicinho? Levou pra linha de fundo, deu segundo brasileiro, preparou. Devolução pro Romarinho, preparou pra batida, travado. Assim, o Wallace corta com o brasileiro. Abertura feita com o Gleicinho, marcado pelo seguido pelo Manjinho. Protege o Gleicinho, foi cutucado, vai pro piso, assinou pro Mande de emoção. www.brasiliensefc.com.br. Vem de novo o Jacaré, Gleicinho pro Moraes, Moraes pro Vitor Mariano, devolução, abre o saiu, é de Márcio Guri, tranquilo lá em cima dele, fez a intervenção, abertura rápida, volta a velocidade, desce com o Gleicinho, Gleicinho pela canhota, ultrapassa a fronteira, tem Michael Leite aberto pela direita, tem Romarinho aqui, vira encostado na canhota, começa pro goleiro Ricardo Luiz, arrebenta, quebra firme, coloca pra divisória, subiu pro desliga, cabeça, foi cutucado pelo Marquinhos, cego, jogou vantagem, o Gleicinho ficou sentido, vem contra a copa da equipe do Brasiliense. Do outro lado do Gleicinho, Gleicinho descarrego, vem do peito pro Moraes. Moraes dá aquela balançada, prepara para o levantamento. Bate na jogada, passa Gleicinho, pediu, recebeu. Junção da grande área, desce com o Jacaré. Vem ele na movimentação por dentro, libera pro Giovani. Devolução com o Gleicinho, é pela esquerda. Pintou o cruzamento, bola pra área. O jogo fica quente, sai o Gleicinho, recupera com o brasileiro. Lá vem Jacaré de novo, é jogo bom. Lá vem Gleicinho, enfiada pro Moraes, invadiu a grande área. Gleicinho, puxa por dentro, vem com o Giovani. Giovani, devolução pro Gleicinho, mais adiantado o Moraes. E também com o Romarinho, o passo pro Romarinho, que ajeita pro Moraes, toca ele com quem voltou com o Gleicinho. Gleicinho pela reta oposta, custou no primeiro, vai pra cima do segundo, enfiada, enviada pro Jefferson Maranhão, as costas do Gleicinho, ganhou Jefferson Maranhão, botou velocidade, penetrou, invadiu a grande área, pode rolar Jefferson Maranhão, travado por trás, corta o sistema com o Gleicinho, é escândalo. Pro Romarinho, desce de cabeça, passa errado, caiu pro Jefferson Maranhão, deu bote Gleicinho, em cima dele por elevação, bola pro Romarinho, desceu com o brasileiro, se tá pela canhota, devolução pro Gleicinho, encostado na grande área, preparado pro levantamento. Meteu pra mim, descendo cabeça, vem pro Michael Leite. Dominou. Chegou a ele, o goleiro Felipe nem se mexeu. Leicinho meteu pra área, pegou Calaça, largou, tenta Gilvar. E a marcação com o Mário Henrique afastando a batida, bola descida. Vai pra fora. Escândalo, Leicinho pro Romarinho, lá vem brasiliense agora, na contra-caca, pode fazer inversão pro movimento com o Gleicinho, tá pela canhota, liberou pro Romarinho, antecipa a marcação, Felipe Tavares recupera pro Gama, dá pro Tata, devolução pro Felipe, tá, vem Giovani, até o Gleicinho, Gleicinho para a defensiva, cruzou em cima do Vaque, leva o Tele, centraliza pro Giovani, que despeja com o Gleicinho, pode dar aquela adiantada, o Beninha tem liberdade mais à frente, prendeu o Gleicinho, enfiada pro meio, bola pro Giovani, desvence o brasiliense, estendeu pro Giovani, prepara pra parede, marcado, perseguido de perto pelo Gustavo, retrocede com o Gleicinho, vem pela sua canhota, puxa por dentro, dá pro Giovani, Giovani adiantou, colocou pelo meio, inversão de bola, agora legal, de lateral pra lateral, chegou com o Alex Muricy, vem pela direita, prepara, tira Giovani, recupera com o Brasiliense, arma com o Gleicinho, Gleicinho, inversão pro Michael Leite, posição legal, desceu pela direita, avança com a equipe do Brasiliense. Recupera o brasileiro, Gleicinho, Gleicinho por dentro do Emerson Martins, tem na penetração, o Romarinho pediu. Defensiva coloca pro Gleicinho, Gleicinho pela canhota, vai para a nossa frente da marcação, encarou, chamou o Felipe Tavares para a dança, conduziu a bola, coloca pro Peninha, Peninha já puxa com o brasileiro pela sua canhota, boa devolução, agiu o Gleicinho, preparou pro levantamento, meteu pra área, faz! Na bola do Gleicinho, tentou balançar a frente da marcação, escapuliu legal, descolou, meteu pra área, afasta Emerson, insiste o brasileiro, corta a Balotelli, versão pro Gleicinho, tá pela meia esquerda, prepara para o levantamento, meteu pra área, subiu Samuel, Cruzinho, Vitor Mariano, abertura mal pro Romarinho ali do fundo, tiro de reposição, é pra Sociedade Esportiva do... E
estendeu, liberou pra frente, tentava o Celso, corta a marcação, recupera o Gleicinho. Quebra ladinho, tentava Amaral, antecipou o Gleicinho, ganhou pra aqui pro Brasiliense, puxou o dentro, também com o homem, travado pela marcação, a sobra continuou. Então a cobrança novamente, bate o gol, Gleicinho, lá vem Brasiliense, Gleicinho deu uma chacoalhada na frente do Amaral, trouxe por dentro, vem seguido por Rodrigo Mendes, encaixou com o Beninha, entrada grande. Índio da inversão, de leste ao oeste da caingada para a direita, meteu para o Amaral, subiu o Gleicinho para o desvio de cabeça do Eduardo, faz o toque, travado por baixo pelo Roger Gaúcho, que faz o corte, intercepta Gleicinho para o desvio de cabeça do Emerson Martins, contato feito inteligente, a Gleicinho pela canhota fez o domínio, chamou a marcação, passe para o Almir, dominou, acionado, desceu com o Real, preparou para o cruzamento, meteu para o segundo pau antes do Serginho, subiu o Gleicinho. No seu campo de defesa vem com o Giovani, Giovani com o Gleicinho, Gleicinho tabelou legal com o Giovani, já falta velocidade. Por elevação, tenta o Malbi. Antecipa a marcação do Iago, é sobra pro Romarinho. Romarinho tentando, coloca do outro lado. Tenta Gleicinho, Gleicinho na linha de fundo. Vem pela cancata, risco do cruzamento, bateu fechado. Saiu, não, ele mesmo. Arrebenta, solta pro Daniel, subiu pro desencabeça. Vem Gleicinho, intercepta, depois pelo meio pro Giovani, engate do outro lado, cagou, que é o Iago. Iago, levantamento pra frente. O Serginho vem na contramão, a sobra é com Gleicinho. Gleicinho com o Brasiliense, dá pro Romarinho. Romarinho pela reta, oposta, marcado pelo Luan. Voltou aqui com Gleicinho, Gleicinho pro Giovani, Giovani pro Gleicinho. Chega Luan arrepiando em cima do Gleicinho. É falta. Só é o vigilante, né? Do trabalho curtindo com a gente, todo mundo nesse clima de emoção. Tentava o Serginho no ataque. Recuperação do Brasiliense em cima do campo de defesa. Era o teimoso, é esse, meu irmão. Sobe Gleicinho. Linha de fundo, costurou o Murilo. Disco no cruzamento. Luquinhas. Ele armou do outro lado. Wallace recebeu. Enfiado por baixo pro Romário. Antecipa Gleicinho. Primeira equipe do capital. Detona colocando pro costado. Gramado desce com Gleicinho antes dele chegar. Fundo trabalho pela marcação. Chega por baixo, Gleicinho. Perfeito, fazendo o corte. Golou pela divisória do gramado. Inversão pro Gleicinho. Do outro lado, subiu o Gleicinho na dividida. A bola vem, ganha altura, não ganha distância. Sobra pro Lucas. É o torcedor vibrando nessa energia de emoção. Sai Gleicinho. Gleicinho com a Brasília. Se vira reto, aposta do Benevento. Na caigota, para bola pro levantamento. Faz a vinda, costura a marcação do Gleicinho. Atrasa tudo. Começa pro Giovani. Giovani pro Valmir. Almir, meio esquerdo. Com a bola aqui pro Brasiliense. 43. 43 minutos. É primeiro tempo. Brasiliense vencendo por 1-0. Vem Gleicinho pro Almi, Almi pro Luquinhas do outro lado, na frente do Gleicinho, abre o compasso, ganha pra equipe do Brasiliense, ou passa numa boa, já sai Gleicinho, Gleicinho tenta a condução, trabalha. Salvar o perigo, coloca do outro lado, tentou dominar o lateral de Bruno Giovani, desvencilou da marcação, botou velocidade, desceu com o Brasiliense, tá pela canhota. Escanteio, desviou lá no cantinho, sem chance pro goleiro Ricardo Luiz, né, que havia feito uma grande defesa minutos atrás naquele lance do Romarinho, né, no chute do Romarinho. O Romarinho insiste, o Brasiliense vem na pressão da marcação, deu pro Gleicinho, fez a fita em cima da costura, mas deu da marcação, coloca pro Giovani, Marinho descolar o cruzamento, enviada pro Gleicinho, entrada grande, ela fez a fita, costurou, invadiu, penetrou, penetrou, rolou pra bola pro Emerson Martins. Marinho atrasa tudo com o Gleicinho, vem pela divisória gramado, já estende, colocando pro Romarinho do outro lado, balança a frente, marcação do Foguinho, insistiu na jogada individual, agora sim, colocou pro Gleicinho, fez um, dois, pediu, recebeu o Romarinho, lindo em fundo, foi atropelado, meu. No seu campo de defesa vem com o Agedor, Libertado. Perdeu, vacilou, recuperação do Gleicinho. Abriu pro Emerson Martins de cabeça, bola na área, tentou Jesus. Salve em cima da linha o Gleicinho. Gleicinho deu a cadeta, escapuliu do Roque Neto, foi puxado, insiste Gleicinho, toca de calcanhar, ajusta pro Antônio Carlos. Sim.
Gleicinho, foi acionado, junção da grande área, lá vem o Jacaré, Gleicinho, enfiado pro Silvão, vem pro piso, fez o bola do outro lado com o Gleicinho, vem no apoio, cobra a serinha, se tentou botar na frente, conduziu a bola, meteu pra área, sobrou pro Jacaré, tá na bumbuca, ela é batida de... Devolução feita pro Gleicinho, Gleicinho pro levantamento, meteu pra área, pro Reinaldo, dominou, girou, preparou, bateu! Devolução pro Gleicinho, custo da marcação, escapuliu do Jefferson Maranhão, tenta a saída, em encaixe feito, a Giovani, bota a velocidade, vem ali, Eudriense, é todo pressão, vai pra cima nesse momento, Gleicinho, linha de fundo, pediu, recebeu, vai pintar o cruzado, fez a pinta, escapuliu legal, meteu com Radamés, boa inversão pro Gleicinho, aqui lateralmente fez o domínio, coloca pelo tapete, tenta turbinar, foi pra cima, potencializa a jogada, coloca pro Michael Leite, recebeu, devolução pro Gleicinho, vem pra Brasiliense de novo, Gleicinho pro Gleicinho, devolução pro Aldo, devolução novamente pro Gleicinho, fez o giro à frente do João Manuel, pulsou pelo meio com o Moraes, chega rasgando o Ferrari, corta Gleicinho, deu um pouco, subiu, a marcação pro Desil, tira balão, vem Gleicinho, arrepia no saco, Brasiliense despeja, dá pro Gleicinho, assusta todo o movimento, a segunda prepara, tenta a movimentação com o Moraes, devolução com o Gleicinho, puxou por dentro, tem o Michael Leite, avançando pela passarela do Mocel, recebeu o Michael Leite, tem a movimentação do balão, passe feito pro Natan, travado, acostado pela marcação do Gleicinho, campo de defesa com o Brasiliense, despacha, coloca pro comando de ataque, bolão pro Michael Leite, dá pra reta, bosta desceu com o Brasiliense, puxou pro Gilvan, vem pra parede, fez o Rafael Ponte, estravado pela marcação do Radamés, ganhou com o Brasiliense, organiza pra saída, dá pro Gleicinho, Gleicinho já puxa por dentro, gol Moraes, tapa ali, primeiro pro avanço, vem com o Marinho na sua captura, prende a bola, Richelli perdeu, recuperação vem do Gleicinho, retrocede, começa com o Gleicinho, Gleicinho pro levantamento, fez a fita no primeiro, preparou, levantou pro Aldo, desceu de cabeça, fácil! Avança o Brasiliense, vem com o Gleicinho, demorou pra dançar na marcação do Richelli, puxou por dentro, tendo o compasso atrás, um pouquinho mais, dá pro Radamel no primeiro pau, Aldo, desceu de cabeça, passa na boca do gol, à esquerda do goleiro Gabriel. Criança despeja o peito pro Gleicinho, Gleicinho lateralmente dentro pro costado, coloca pro Romário, Romário de evolução com o Gleicinho, Gleicinho puxa, fez a fita, escapulido do primeiro, vai pra cima do segundo, e o Gleicinho, vem de novo o Jacaré, Gleicinho levanta a bela, bola pro segundo pau, subiu, Michael Leite bateu, desceu na marcação pra precisa da vitória, com um jogador a mais, vem Gleicinho, chega pela divisória, transição pro Malvin, dominou, tem Gil, chegou pela Mengue, meteu com o Gleicinho, tá lá pela canhota, já passa Gilvan, Gleicinho costurou por dentro, vem diagonal, fez o facão, tentou a penetração, devolução, penetrou, alô Gleicinho, essa quarta marcação, afasta, o sistema defensivo tá por ali, o Igor Pato, a sobra é com o Gleicinho, enviada pra área, subiu, passou pela marcação, caiu com o Michael Leite, linha de fundo, na cavadinha, colocou pro Madinho, sobrou pro gol!